Boa noite. E aí? Tudo bom, gente? E aí, Neturiano? E aí, Chris? Boa noite, Carlos. Se você jogar o Salt 2, Salt Sanctuary eu vou jogar, não vou... Ai, caralho. Era pra ser o Salt and Sacrifice, cara. Eu vou jogar um mesmo, na verdade. Eu coloquei errado. Acabei de me ligar nisso, cara. Olha aqui, olha que imbecil. Acabei de me ligar, agora que você falou que eu pensei, nossa, o Sanctuary é o segundo. Eu nem tenho ele pra jogar, velho. Nem tenho ele pra jogar. Eu vou jogar o Sacrifice mesmo. E aí, Neptuniano? E aí, Crazy? Eu já cumprimentei vocês, né? Emerson, boa noite, Franz, boa noite, Patrick, boa noite, Jads. Tudo bom? Eu vou ter que fazer essas correções aí. Vou arrumar o título, vou arrumar a thumb. Antes que dê mais confusão. Cara, que merda, né? Aqui também tem que ser igual o nome dos dois. Joguei sim, Emerson. Tá tudo. Todas as lives salvas aí no YouTube. Você pode ver que tá listado o Salt and Sacrifice certo, né? Sacrifice é o primeiro. Eu vou jogar o primeiro, cara. Eu não tenho o segundo jogo pra jogar. Não tem essa possibilidade. Ih, a thumbnail vai ter que ficar... Sacrifice é o... Segundo? Ah, meu Deus, pera aí. Salt and Sanctuary. Tá certo, pô. Foi coisa que me confundiu. Eu mudei o título ainda. Caralho, que confusão, velho. Porra, me bugou todo. Carlos Gabriel que me bugou todo. O primeiro é o Salt and Sanctuary. O segundo, Salt and Sacrifice. Porra, Carlos. Nossa, agora eu entendi a confusão que deu. O Carlos falou errado e eu achei que ele tava certo e eu tava errado, entendeu? Daí eu olhei na Steam e eu juro que eu li Sacrifice, entendeu? Não, Sanctuary mesmo. Sanctuary. Boa noite, Título. Boa noite, Jonathan. E aí, X-Draco. Boa noite, Geração. E aí, Patrick. LML, boa noite. Não, vou jogar o primeiro, Carlos. Eu nunca joguei ele inteiro. Só joguei um pedacinho dele, na verdade. E eu não tenho o segundo pra jogar. Eu sei que ele tá no Game Pass, mas eu também não tenho Game Pass. Então é isso. Deixa eu abrir o game aqui. Nossa, aí eu que... Pera lá. O que apareceu no feed ali do YouTube um vídeo sobre o Arthur Morgan, né? É um vídeo de meia hora do cara falando porque o Arthur Morgan é o melhor personagem já feito. Ou o personagem mais bem desenvolvido, na verdade. É o discurso. Assisti o vídeo. Suei pelos olhos, tá muito calor aqui dentro. E aí eu baixei o jogo de volta. Ai, no meu tempo livre acho que eu vou jogar. Red Dead Redemption, foda-se. É isso aí. Cara, o jogo não tá lento. Ó, lá vem. Começou a treta. O monitor já bagunçou tudo aqui, porque ele não abriu em 4K. Vamos ver se vai reconhecer o controle. Eu tô achando que não, eu vou ter que baixar o DS for Windows. É postar quanto? Será que se eu abrir... Deixa eu corrigir o negócio do... Da resolução aqui. Daí pelo menos um problema eu já resolvo. Porque eu tô sem o chat na minha frente.
Eu tô seriamente pensando em inverter meus monitores, sabia? Pra resolver esse problema de ter que jogar tudo em 4K. Deixar a tela maior como secundária. Estou a pensar nisso. Tem nenhuma opção, né, de ligar, desligar controle aqui, né? Tá. Gente. Minúsculos desses, né? O tal do jogo não é pronto pra 4K, né? O Sacrifice é ruim, Juliano. E aí, Luísa Sufi, tudo bem? Torçamos que a imagem da thumb também seja Sanctuary. Não, é Sanctuary da thumb. Ainda bem, porque o projeto, eu não salvei a alteração nele, então... Ai, cara. Mas vai dar um trabalho agora, porque o controle não tá sendo reconhecido. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Controle. PlayStation. É, não tem o que mudar aqui. Ele só não reconhece o controle mesmo. Ah, ele não tá aparecendo pra vocês o jogo. Ele não tá nem aberto agora. O lance é que não tá reconhecendo o controle. Ele tá... Tá ali, ó. Ali, quer ver? Ele entra no menu. Daí do menu ele não funciona. Viu? Olha o tamanho do texto falando pra eu apertar o A lá. O que faz ser bem mais ou menos. Poxa, que pena, cara. Que pena. Eu vou ter que baixar o DS for Windows. Então até eu conseguir fazer isso, eu vou deixar nessa tela aqui. Ah, eu tenho como deixar em tela pra vocês verem o que eu tô fazendo. Saudades de T2 PC, placa de captura e tal, não precisava ficar me preocupando com essas novelas. Tava na tela, tava aparecendo pra vocês e é isso aí. Viu o texto? Pois é, então. Tinha um press A ali bem pequenininho. Monster Hunter, soco de bruxa. Como assim, velho? Eles mudaram a gameplay? O que que aconteceu? Mudaram a gameplay no Sacrifice? Nossa, eu não tenho... ponto .net. Se ferrar, velho. Eu pedi pra reiniciar o PC, quer apostar quanto, velho? Os runtimes aí, eles são cheios de negocinho, cara. Da hora que tem lore run ainda na descrição. Sério? Porra, top. Eu tava pensando, não sei se vocês lembram, eu tenho um canal que é... Canal que eu fiz pra gameplay. Pensando em... É que assim, eu pensei em excluir as coisas que estão lá. Pra fazer o canal novo lá, porque ele já tá monetizado e tal, mas... Se eu excluir as coisas que estão lá, a gente perde algo, por exemplo, como... A minha gameplay inteira de Sekiro, né? Perde tudo. Como que o Sacrifice virou Monster Hunter? Pois é, eu não sei. Monster Hunter 2D. Doideira, né? Não mudaram a gameplay. Mas ainda é sobre caçar bruxa. Mas se não mudaram a gameplay, como que virou Monster Hunter?
Viu o mod do Ark Thrones pra Dark Souls 3? Parece muito foda. Cara, eu vi, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês. Galera que tá chegando aí, não esquece de chegar deixando o like já, hein? Aqui, ó. Esse aqui é onde ficam salvos os clips e tudo mais. Ontem eu gravei isso. O react dele. O mod. Porém, não tem o meu áudio. É, eu não desmutei o microfone. É só o áudio do vídeo. Ou seja, além de ter perdido o trabalho. Date, mano. Acabei de baixar do site, por que não vem atualizado? É, além de eu ter perdido o trabalho de gravar o vídeo, eu também perdi a reação original, né? Então não faz sentido fazer um react. No máximo eu posso fazer uma review do vídeo e tal, das informações que dá pra pegar dele. Pior que, cara, você tem que reiniciar o PC, olha lá. Sabia que ia vir alguma coisa pedindo pra eu reiniciar o PC. Pior que tinha ficado um react massa, cara. Porque assim, de cara, eu já notei tanta coisa, mano. Pera aí um pouquinho, gente. Tá bom, só precisava ouvir uns áudios aqui. Que era importante. Tá, isso aqui eu sei que eu preciso. O controle já tá aparecendo aqui. Só vou mudar a cor dessa parada aqui pra eu ter certeza quando ele tiver no DS for Windows. Tá funcionando no DS for Windows. Deixa ele aberto aí. Fecha isso aqui. E é isso, eu vou ver se eu consigo fazer uma reviewzinha do que eu vi no vídeo do coisa ali. Pra postar pra vocês. Santuário Sal. Esse jogo tem co-op online? Eu acho que não, velho. Agora funcionou. Tá vendo o texto lá? Meu Deus, faz um react agora. Como é que eu vou reagir ao que eu já vi, Ítalo? Tipo, esse negócio aí, ó, de novo. Não tem o que mudar, né, ó. Controles, vibração, screen shake, blood normal, reduced, HUD size. É, mas... aqui é HUD. A HUD não é pros menus. Vamos ver no jogo como é que vai ficar, né? Daí já sabemos que tem uma opção pra aumentar a HUD. Não tem português, né? Tem sim, ó. Chinês simplificado, é esse que a gente precisa, né? Português. Tem que reiniciar o jogo. Vamos reiniciar o jogo, então. Meu Deus, agora que eu vi o texto, Jesus pequeno. Então, pra mim não tá pequeno, tá ligado? Por causa do tamanho da tela, né? Mas essa é uma das tretas do 4K, velho. Assim, eu não jogo as coisas em 4K, tá ligado? É, geralmente eu tenho que usar o DLSS pra diminuir a performance e tudo mais. Só que pelo tamanho da tela, eu tenho que deixar em 4K pra ficar full screen. E, obviamente, é muito mais massa jogar na tela grande. Só que pra fazer as lives, eu acho que eu tô me ferrando muito, sabe? Pra ter que colocar as coisas numa tela e uma tela cheia. Eu acho que eu vou pegar o monitor aqui de 27 que eu tenho e pôr na minha frente aqui perto. Eu deixo ele em 1080p full screen aqui e deixo a TV zona pra feedback, né? Pra ler o chat, pro OBS, pra todas as informações que eu preciso, que não seja o jogo. Porque, olha, acontece esse tipo de coisa com vocês, né?
Quando eu tava no navegador lá, vocês também não conseguem ver nada. Mas pra mim aqui, ok. É, tem alguns, ó, o do Steel Rising diminuir a performance, Kurai. Vamos lá, novo jogo. Erto Rosa. Só aceita, só aceita. Olha lá o Everton Rosa. Everton Rosa vai ser uma mulherzinha. Quer fazer a mulherzinha no jogo? Tamanho do negócio no meio da tela, velho. Caralho, o jogo completamente não é preparado pra lidar com uma tela 4K. Que engraçado, velho. Aqui, o cabelinho da Ayrton Rosa. Castanho, não. Ela é ruiva. Tem barba. Que mina estranha é essa? Cor da barba. Ah, não. Cor da barba, não. É ruiva de zóio verde. Origem: Ascária. Que diferença faz? A cor da pele? Em homenagem a do Soul Level 1, ela vai ser... Cadê? Aqui, ó. Classe Cavaleiro, Mago, Paladino, Ladrão, Cozinheiro, puta que pariu, Clérigo, Probe, Caçador. Não sei, cara. Vou fazer um ladrão só pra ver qual que é. Que coisa que a gente vai mudando. Minigame, literalmente. Pois é, não dá pra vocês verem, né? Vamos ver no jogo, né? Por enquanto essas redes aqui. Aqui. Não dá pra saber o que é o que, cara. Tem alguma coisa que vale a pena aqui? Anel da Ganância. Mercenário de Pedra. Cristais de Vermelhão. É um anel. Não sei se tem alguma coisa. Eu vou esperar pra ver se alguém intervém nas minhas escolhas aí. Tipo, não, não faz isso. Pega outra coisa. Eu vou me manter no Full HD enquanto eu posso, porque o dia que eu tiver um monitor 4K, eu não volto mais pra nada menos que isso. Eu sei porque me conheço. Então, por aí, esse é um problema grande, cara. Mas assim, tudo depende do tamanho da tela. Se você pegar um monitor 27 polegadas 4K, é inútil. Tá ligado? É inútil. O negócio é que minha tela tem 50 polegadas na minha frente. Se eu colocar um negócio em 1080p, fica horrível. Dicas de nome pro novo canal. Como esse é Era Games, o outro pode ser Erto Joga. Mas eu não quero. Isso é cor do Slash. Não, não. Deus me livre. Slash não. Deus me livre. É, não quero que tenha a ver com joga, plays, game, games. Nada que me rotule, que me limite a um tipo de conteúdo, Chris. Essa que é a real. O anel aumenta o ganho de XP. Ganha. Gostei. Gosto de ganhar XP. Há séculos este mundo vive em guerra. Meu Deus, cadê o resto do jogo, velho? Mas infelizmente a paz está próxima. Vocês nunca vão conseguir ler isso. Levaríamos a princesa até o reino além do mar. Além mar. De aliança, babababá. Essa missão fracassada, estaremos fadados. Tudo de trevas. Tá. A HUD está pequena mesmo. Então a gente precisa. Meu Deus, 150? Tá bom, né? Não sei o que acontece. Ah, tá. Eu tô com o anel equipado? Tô, né? Escuro, né, cara? É pra ser escuro assim aqui. Não tem nada a ver. Não tem regulagem de brilho. Caralho, velho. Eu não sabia que é tão precário assim as opções do jogo, velho.
Ei, você é estranho. Bom, essa legenda dá pra vocês lerem, né? É escuro mesmo? Embarcaram no nosso navio à noite. Eles querem sequestrar a princesa. Ai, dá pra pedir o resgate. O cara manda um gemidinho no meio. Eles querem sequestrar a princesa. Ai, para pedir o resgate. Protege ela. Seu filho da mãe. Gostei das adagas, são rápidas. O barulhinho, né? Ah, é. Esquiva é no gatilho. Cara, eu não lembrava desses combates no começo do jogo. Pra mim que eu saía andando e já lutava contra um monstrão que ia me matar. Ou é porque eu comecei como... Com outra classe? Ou tinha esse aqui? Eu só não lembro. Ah, aqui é o monstrão. Vou jogar Forspoken onde, né? Lore run desse jogo. Se essa missão fracassasse, estaríamos fadados ao futuro de trevas. Acordei com o som das ondas nas pedras e soube que estava vivo. Eu preciso encontrar a princesa. Tem que ler essas coisas pra vocês que me mandaram. Não tem cabeça pra duas lore run ao mesmo tempo, né, Felipe? Ninguém tem. Oi. Opa! Olá, como vai? Você é só um destroço. Peraí, você é só... Você tá me chamando de destroço, cara? Você é só um destroço de naufrágio carnudo que veio parar aqui com res nós, não é? Carnudo. Um destroço carnudo. Isso é um jeito de falar com uma dama? Você vai precisar de um abrigo e de um santuário. Mas pra que serve um santuário se não há fé? Tem um santuário vazio perto da praia. Você pode usá-lo para sua crença. Me conta, você aceitou os novos deuses? Não. Você não aceitou os novos deuses? Que raro. Eu não sei quem são, velho. Então você é uma peregrina de Devara? Eu sou uma peregrina de Vara. Ah, temo dizer que o número de pessoas como você está diminuindo há séculos. É pra eu dizer sim ou não? Não. Não? Você não tem nenhum deus? Ué, não tem a ver. Ou você é corajosa, ou é burra, ou veio do norte. Você não me parece muito corajosa, também não me parece burra. Você é uma ferreira da montanha? Não. Não? Então qual era a sua crença? Caralho, que chato, bicho! Não é exclusivo? Ah, tá, mas duvido que rode. Duvido que Forspoken rode. PC, aqueles gráficos foda, Square Enix. Senhores do Ferro, Trindades, Deusa da Luz. Vou escolher as cegas. A maioria dos homens crê em três divindades: o rei, o cavaleiro e o juiz. O que eu escolhi, será? O rei concede sabedoria a seus súditos. O cavaleiro protege os guerreiros em combate. E o juiz guia os que mantêm a ordem. Então você é um dos devotos da Trindade? Claro, sou sim. Como eu suspeitava, você é um dos devotos da Trindade. Ai, ai. Você falou Trindade porque eu escolhi ou porque era pra eu ter escolhido? Que será? Tome aqui, candelabro da Trindade. Ícone da sua crença. Que isso, cara? Você sobreviveu a um naufrágio, não foi? Se ele está cheio de náufragos como você.
Eu fico aqui na praia, vejo os homens se afogam, vejo os homens sobrevivem, mas nunca vi ninguém ser resgatado. Talvez esta ilha seja amaldiçoada, mas você já tinha pensado nisso, né? Tá bom, né? Tá, esse é um tutorial. LT, escudo. Parry, beleza. Tá alto no jogo aí? Pra mim tá de boinha a música. Tem que rolar. Batata. Chave do santuário. Chave do santuário também não falou que estava trancado. Alternar conjuntos. LB. Ah tá. Aqui só espada. Mas ele usa uma mão só. Por que eu faria isso? Ficar itens. Batata. Inventário, tá? Esse jogo. Usou o chave do santuário. Cara, olha o tamanho do negócio. É, esse jogo vai me forçar a fazer a ideia que eu tava pensando. Minha sugestão: sua crença determina certos buffs e como a cura funciona. Ah, tá, entendi. Então esse que eu peguei acabou sendo boa, Extra. Boa noite, Renara. Tudo bem? Pode dar dica à vontade, Extra. Gostaria de dizer que seu último vídeo ficou muito pica. Obrigado, Renara. Obrigado, mano. Infelizmente, pouca gente viu, né? O YouTube, não sei se o YouTube não entregou, se a galera não quis ver. Pomar o santuário. Tá. Então essa é a trindade ali. Verde nível, água de escudo nível e água. Não tá tão longe assim. O cara se mexe bem rápido, né? Caminha bem rápido. Cristal de vermelhão. Saquinho de sal. Saquinho de sal? É XP, né? Yeah. Sal, santuário é bom. Isso aqui é mensagem de player? Clérigo, vilão, espólio, perdido, dolorido. Quê? Pra mim tá de bom o volume. Foda essas letras de bulo de remédio. Então. Foda, né? A demo do Forspoken mostrou que o gráfico do downgrade, na verdade. Sério? Sério? Eu não vi nada da demo, cara. Eu queria ter jogado. Tem uma porta ali embaixo ali. Deixa eu matar esses caras aqui primeiro. Orelha de andarilho pútrido. Saquinho de sal. Vamos usar o saquinho. Que legal ele usando. Não abre? Tá bom. Vou baixar um pouco o jogo. Melhorou? Já saiu, Anderson. Os caras estavam falando agora em pouco aí na live que não é muito bom. Não dá pra bater esses caras. Essa porta deu pra abrir. Por que, que a outra não dá nem opção, velho? Ó. Nossa, uma esquiva é metade da minha estamina, bicho. Como é que funciona o online? Pra que serve? Não é co-op direto, né? Ou é?
quase acertou, cara. Mecha de cabelo. Nossa, é tudo que eu queria pra sair de casa. Eu já posso upar um nível já. Eu também posso perder tudo que eu peguei até agora. Meus saquinhos de sal. Tô achando o jogo tão escuro, velho. E a câmera fica tão longe de tudo, cara. Tipo, não tá pequeno só pra vocês aí. É, também tá. Ou pelo local. Entendi. Vou dar a escada. Oh, beleza. Acho que tinha que ter esperado ela. Opa, meu nível. E aí? Antes que eu perca. Usei a bomba. Ué. Por que tem um Y e um... Tá bom, subi de nível. Agora sou muito mais forte. Não recupero HP nos santuários. Eu volto e voltei pro mesmo lugar, não. É. Não tem nada, mas pra lá tem. Nossa, mas é lento, hein? Não upei não, mas eu gastei o sal. O Y é quantos levels você quer upar de uma única vez. Ah, tá. Mas eu gastei o sal pra upar um nível, não entendi. Como eu não upei? Inimigos dão respawn igual ao Castlevania. Tipo, saiu da tela, voltou, eles aparecem de novo. Ah, então tecnicamente eu gastei as coisas pra comprar um ponto de skill, é isso? Peguei uma arma nova? Ai, caralho. Sai. Vou dar com isso aqui primeiro. Sino do retorno. Ai, não. Para. Não gostei. Nossa. Desceu, né? Não foi pouco. Não voltou. Ai, eles passam de uma tela pra outra. Vou descer aqui. Tá. Tá bom. Não tem motivo pra fazer isso, né? Quando você upa, você ganha uma orbe que usa pra investir em habilidade na árvore.
se não me engano. Tá. Mas então, eu gastando lá, não tem como eu perder. Eu fico com a orb lá pra gastar quando eu quiser pra upar, né? Apertar B na parede pra abrir passagem secreta. Mas eu tenho que saber onde tem, né? Entendi. As pérolas eu posso perder também ou... ou elas ficam comigo? O meu medo de morrer, né? Cadê minha cura? É aquele negócio de vermelhão, né? Mas esse frasco... esse frasco aqui é o que recupera. É o meu Estus, certo? Eu sei que tem um que consome e um que recupera. Esse aqui recupera, né? Não perde as pérolas. Então, sucesso. Algumas vantagens. Meu Deus, mas como que desce as escadas? Não desce? Garrafa da jornada. Tá, então se esse é o que volta, eu vou usar. Vou curar aos poucos. Ei, Dark Souls 2. Pra baixo. Apertando pra baixo. Entendi. Cura. Que é isso? Uma magia? Uma habilidade? Trancado. Ó, essa porta aqui me diz que tá trancada. Por que aquela outra lá não me dizia nada? Bom. Recuperei meus frascos. Os inimigos voltam ou não? Legal. A vela é tipo um checkpoint. Estado vermelhão. Ferreiro de pedra. Monstro acima. Aqui tem um boss, né? Eu lembro que tem um boss. Mas eu não quero ir nele ainda. De lobo, velho. Chatão você, hein? Vou continuar explorando. Vou gastar meus salzinhos. E aí eu vou pro boss. Ah, olha lá. Elden Ring Lifestyle. Roupa de ladino, mas não é exatamente o que eu tô usando? É. Exatamente a roupa que eu tô usando. Muito bom. Isso sim que é loot. Asa do morcego, presa incessante. Grenade. Eu fiz. Anel da atadura. Um anel com efeito de cura poderoso. Se o usuário se machucar, os ferimentos duradouros serão mais leves. Reduz os efeitos de ferimento. Ótimo. Aumenta minha defesa, ou seja, né? Ou não? Tem dano de queda? Eu posso, tipo, pular daqui? Foda-se. Pra que serve essa piroca aqui? Tem um negócio lá em cima. Deve ser uma parada posterior.
na mãe. Olha lá. Que legal. Gostei. Tem uns combos. Tem dano de queda sim. Tá. Ainda aqui não tem queda. Errei. Ah, mas o dano de queda é bem tolerante, né? Subir de nível. Não posso subir mais de um, não tem suficiente. A mecânica é que cada vez que você leva dano, sua vida total diminui. Esse anel reduz essa diminuição. Oh, caralho, como assim? Mas que tipo de jogo Flash dos anos 2000 é esse? Que isso, pô? Você não lembra como eram os jogos Flash dos anos 2000? Que susto! Isso é um player? Que isso? Árvore de técnicas. Eu tenho duas orbes, então. Tá. Que custava usar mais da tela, né? Olha o tamanho dessa HUD, velho. Ganho uma poção de vida extra. Eu quero. Poção das catapimbas. Um ponto de magia. Um ponto de sabedoria. Espadachim classe 1. Montantes de duas mãos classe 1. E um ponto de força. A daga é o que eu tô usando, né? Posso usar arco. Lascou, né? Porque eu já quero a arma de duas mãos. Chicotes. Aqui no... No arco. Isso aí. Tô inovando. Eu posso resetar o desenho? Esse daqui é pro co-op, essas estátuas, as oferendas. Minimalista, tomar no cu. Ah, eu tenho bolsa de sal, ó. Mas eu consigo mais um nível. Consigo sim. E aqui lembra esse Free Grid. É, um pouquinho, né? Só que menino. Resistência. Ficar fortão. Me preocupou esse negócio de tomar dano e meu HP diminuir. Que história é essa? Se toma dano, você fica ferido e diminui sua vida, mas ele recupera quando você sente uma bomba. Tá. Vem aqui, né? Claro, não deu tempo de esquivar. Ai, caceta. Recupera a vida, recupera as minhas curas. E é isso, gostei. Não é aqui o boss, né? Ah, depende das coisas, né, Renato? Se eu quero usar, eu prefiro que seja... Ah, vai parecer um comerciante, ferreiro, etc. É pra eu adquirir itens, então. Tá lá. Pera aí, moço. Pega essa aqui. Mais essa. Deixa eu usar essa. Ai, caralho, não tinha estamina.
Tem que ser mais cuidadoso com isso. Que ele me joga pro outro lado da tela, assim dá tempo de eu curar e tal. Nossa, mas pega de longe o ataque, hein? Agora ele continua, né? Daí não tá dando certo. Nossa! Ah, vai se fuder, meu irmão. Eu que não vou ficar no teu caminho, não. Obliterated. Não, não é. Vanquished. Eu juro que tava escrito... Ah, eu morri e matei! Ao mesmo tempo! Ah, não, cara! O que acontece agora? Apareceu Obliterated e Vanquished ao mesmo tempo. E aí, Everton Barreto? Everton Barreto. Como diz a mulher. Tem que recuperar minhas coisas dali, é? Minhas coisas tinham ido embora, velho. Eu fiquei preocupado. E agora? Recuperei já? Ah, tá. Não fez nenhuma animaçãozinha. Parece que já, né? Eu ganhei algum item, alguma coisa? Eu não prestei atenção, uma chave? Não sei, velho, o que aconteceu. Eu morri junto. É, ué. Se for pra cair, que seja... Seja pra cair chutando, é assim que fala. Pegou a chave pra porta. Não aquela primeira porta, né? Aquela outra que vai pro outro lado. Sai fora? Essa porta. Chave da Fortaleza. Oi, aí, cara. Saudações, viajante. Você está em alguma missão? Não. Que pena. Todo mundo precisa de uma missão. Quer saber qual é a minha? Não, não, eu quero saber. Ótimo. A minha missão é invadir o Castelo do Leste, derrotar os guardiões e matar o dragão. Todo castelo precisa ser invadido e todo dragão morto, não é mesmo? É verdade. Não sei. Entrar nesse castelo já é outra história. É uma ponte que leva até ele. Mas ela está com alguns pedaços faltando. Tem um cara de construtor, bicho. Deixa o saco. Nossa, olha os pedaços que estão tocando. Uau. Aqui tem outra boss fight, não tem? Pra baixo? Com certeza. Eu lembro de alguma coisa. Eu posso voltar lá gastar minhas coisas antes que eu perca elas, né?
Boa noite, Thanatos, tudo bom? Cara, se eu gostar o suficiente... Por que eu não recuperei tudo, Felipe? Árvore de técnicas. Destreza afiada. Ponto de destreza. Destreza aumenta o ataque de armas que se ajusta com destreza. Vontade determina o vigor máximo. Esses carinha aparecendo, velho. Chicote. Cara, eu quero destreza, né? Tirador, velho. Sou assassino. Compro coisas que me dão armas de assassino. Tenho pouca grana. Ou vale a pena eu fazer um negócio de... Vocês falaram de chamar um ferreiro de pedra. Ah não, isso é pra eu melhorar a minha arma, né? Comerciante. Meu comerciante? Putz. Esse é o comerciante? Ah, daí ele fica aqui. Vou dar uma olhada nos meus produtos? Não, eu gastei o item por nada. Comprar itens. Vaso de fogo biriano. Pote de fogo biriano. Receita para o verdadeiro fogo biriano que... Está guardada as 7 chaves. Provavelmente o conteúdo deste pote é apenas uma aproximação do original. Fogo do bicho, flecha. Flecha, flecha. Tem que ficar comprando flecha do jeito, né? Roupinha. Anel do cinéfilo. Revela a localização do sol perdido. Foda-se, velho. Domina os arredores. Ótimo, 2.500. Vai tomar no cu, velho. Chamei de graça aqui, né, ô filha da puta? Comprar uma tocha também, só pra não dizer que não comprei nada. Volte sempre. Como é que eu faço pra mudar o... Ah, aqui é o segundo set de coisa. A tocha eu não equipo aqui, então. Tocha é um item? What is a tocha? A tocha usa passivo? É, eu nem lembro que palavra era. Sei que parecia cinéfilo. Peguei a alma do boss. Ô, louco. Foda que eu morri junto, né? Não deu pra ver o que que dropou dele. Vacilou, quase tomou uma adagada na cara. Adagada na cara. Bolsa de sal e o quê? Auto. Auto arco. Não tem flash. Tá, uma bosta. Olá. Bugigangas à venda. Bugigangas por moedas. Vamos conversar. Fico muito feliz de você ter vindo, minha amiga. Eu não te conheço, velho. Ah, deixa o saco. Como é que você fala pra cima de mim? Mecha de cabelo. Presa incessante. É realmente bugiganga que você vende, né? Dano arcano lá. Deixa, só vem porcaria, coitada. Peguei uma lança mesmo ali, então. Valeu, Diego. No. Licença, moça.
3 tochas. Tocha é um item utilizável, então. Adoro como eu quase morri com um bicho. Clérigo misterioso reviveu por 58 de ouro. É isso que eu perco. Perco o ouro quando sou revivido. Isso é a tocha. Como é que eu uso a tocha, velho? Seta para baixo. Boa, obrigado. Ui, quase caí no mesmo lugar. A tocha acaba? Tá subindo a coisinha laranja nela ali, né? Pelo jeito, essa coisinha laranja é tipo a vida da tocha. Essa é aquela porta, né? Berrante do chamado. Ô, galera! Achei, hein? Agora sim o YouTube vai notificar minhas lives. Ai, ai. As tochas acabam. Eu vi que a mina tinha algumas tochas pra vender ali, que era baratinho, então eu imaginei. Eu tenho outro item que é 2500 lá e aquele deve ser eterno, né? Armadilha adiante. Top, obrigado, jogador. A armadilha aqui. Au! Au! Eu tinha bastante coisa ali. Salzinho. Ah, roubou 499 de sal. Eu acho que eu não tenho que ir pra lá, né? Se bem que é pertinho, né? Agora eu abri a porta aqui, ó. Easy test. Esperando o item chegar. E se eu chamar eles? Oi. Deus, eu queria que tivesse sido o cavaleiro. Vamos lá. Flash. Ah, aqui dá pra passar, não precisa pular. Ai, caralho. Pera aí. Troca a arma, velho. Defender. Ai, caralho, não dá pra defender. Silver Knight. Parry. Esse é na base do parry. Uhul! Tá louco! Que isso? Aguenta, filha da puta! Aguenta! Não morre, desgraçado, velho!
Será que ele morreu e tá me enganando? Ele meteu o pé, velho. Não morre, não. Porque eu tô começando a achar que ele não morre. Cara, ele não morre, velho. Mas e agora? Ele não tá com as minhas coisas? Porque não é possível isso ser o HP dele. Pior que era o HP dele, velho. Não, pensei que ele tinha morrido ali agora. Mas morreu, caralho. Agora ele morreu. Meu Deus, eu levei 3 anos e meio pra matar ele. Eu vou embora daqui, velho. Nunca mais volto nesse lugar. Até que ele esteja dando 1000 de dano. Tá louco. Tem muito HP. Isso aí não é muito HP, isso aí é abuso. Aqui, ó. Eu preciso de 2 coisas pra essa. Tudo bem, eu espero. Acende a tocha. Até que dura bastante a tocha, vai. Dá pra reclamar. Porra, voltei pra pegar as moedinhas que o bicho dropou lá, não tava mais. Essa mina aqui vem de besteira. Deixa eu me curar. Vou continuar pela ponte do maluco aqui, né? Seguir a dica do meu brother. Achei uma passagem secreta. E ela é volta de algum caminho. Muito bom. Parece bem útil pra mim mesmo ter achado essa passagem. Olha a dificuldade daquele maluco de passar, né? Coruja, eu já joguei um pedaço dele anos atrás. Não lembro de nada. Eu jogando como a primeira vez. Mas de fato nunca terminei o jogo. Olá, viajante. Você é uma estranha à luz da Devara? Sim, somos peregrinos da deusa Devara, a iluminadora de tudo. Sem luz não há nada. Dizem o seguinte: na escuridão reside o caos, no caos não há esperança. O sol se põe todas as noites e vemos sua luz tremular em velas, em tochas. Mas a aurora do dia seguinte é sua bênção. O caos é subjugado e a ordem restaurada. Tá bom? Os que não são devotos de Devara também são bem-vindos neste santuário. Vamos cuidar para que você possa descansar e se restabelecer. Cuidado. Devara e deveras legal. Vou fazer o juramento para Devara. Não sei o que eu ganho com isso. Eu troquei. Troquei a minha bênção. Entendi. Vou voltar. Vou voltar para a minha bênção. Será que coloquei melhor? Eu posso mudar da vara para a trindade de volta. Não gostei de ficar na vara. Vou até lá para mudar, foda-se.
Não sei se tem alguma maneira de fazer isso mais rápido. The only way I know. O Otacelio acabou de ajudar o canal com R$10,69. Buenas noites, e esses likes aí? Acho que tá na hora de dar, hein, kkk. Tá na hora de dar sempre, Otacelio. Muito obrigado, hein. Obrigado pelo donate, bicho. Tamo junto. E eu não posso mais fazer juramento aqui. Ah não, agora eu descansei aqui e meu juramento tá aqui de novo. Meu Deus do céu. Alguém sairia da vara. Às vezes a própria vara sai, né? Pessoal, não esquece dos likes aí mesmo, hein? Vai chegando e vai dando já. Ordem natural das coisas. O cara foi embora já. Já descobriu como apertar A pra pular. Gente. Só agora que você deu, Renan. Isso. Sino do retorno. Tô pegando vários. Difícil saber o caminho que dá pra fazer se ele é invisível, né? Massa bordejada. Vaso de fogo biriano, anel de metal, não sei o que. Geminado. Metal azulado que lembra espinhos contorcidos. A carne e o osso são fracos, mas os punhos de quem usar este anel tornam-se fortes como ferro. Aumenta drasticamente o dano corpo a corpo, sem armas. Ah, se fuder. Drasticamente, olha lá. Dá pra fazer run só no soco, então, esse jogo. Com certeza não é por aqui. Bom. Seguir em frente olhando para o lado. Obrigado, Felipe, pela força aí no chat. Estamos quase completando a meta, né? Peraí, tá aparecendo mais, hein? Eles vão aparecer, tipo, pra sempre. Não, a bolha. Era lá, lobaiada. Nossa, velho, fui macetado. Aliás, estamos quase completando a meta e ela acaba hoje, né? Então só tem essa live mesmo pra ela ser completa. Ah, entendi. Não dá pra eu ficar voltando nos tempos que me interessam. Senão eu volto lá quando morro. Não vale a pena. Tem que lidar com o que tem, é isso? Como assim, Xandão? Apanhei? Pô, muito bom, hein? Ah,
cristal de vermelhão. Ai, carai, peraí. Vamos voltar então ao invés de avançar. Cara, muito bom, tem o contra-ataque do Elden Ring, velho. Esses lobos, eu vou te contar, velho. O Fumaco 10 acabou de ajudar o canal com R$5. Eco ajoelhando para receber o juramento da vara. Obrigado, Fumaco. Como é que eu vou xingar? O cara acabou de me dar dinheiro, velho. Nossa, sai! Ah, não consegui recuperar minhas coisas. Porra, fui pego no meio dos bichos ali e ferrou, velho. Acabar hoje, Renato? Dia 10, né? Eu já devia, por exemplo, ter pago minhas contas, mas não aconteceu. Quando eu comecei a live, eu não tinha recebido o dinheiro que tinha pra receber ainda. Daqui a pouco eu vou dar uma pausa pra fazer o Pix ali do aluguel. Ok. Normal perder um pouco no começo, né? Que seja só no começo. Toma essa, otário! Ai! Vai usar mais os escudos, velho. É útil. Orelha de corsário afogado. Nossa, velho. Mas o lançamento de machado dos caras é... É o campeão, velho. Desce aqui. Aí você se fudeu, né? É, então, esse aqui, diferente de vários jogos que a galera comenta aí, tipo um Hollow Knight da vida, esse aqui é Souls-like mesmo. Tem todas as mecânicas do Souls-like, né? A dificuldade, o negócio dos Souls, estamina, HP, equipamento. O Everton Barreto acabou de ajudar o canal com R$5. Vamos embora bater essa meta, amelegam. Obrigado, amigo. Tamo junto. Nossa, não dá pra defender, velho. Não dá pra esquivar, não dá pra defender. Se eu tomar um ataque, ele acerta todos. Obrigado, Everton. Ela chama de Everton, é muito engraçado. Obrigado, bicho. Tamo junto. Porra, difícil, cara, passar desses bichos aqui. Viu? Sou lá. Nossa, velho! O cara com o machado abriu a guarda, o lobo pulou em cima de mim, velho.
Eu tô perdendo todas as minhas coisas, meu Deus do céu, eu tô meio errado. Tem parry, ou seja, dei vários parry, mas é que não tá muito fácil de acertar. Hollow Knight é um ótimo jogo, mas ele é o Metroidvania, não tem nada de Souls-like nele. Cara, os bichos sempre têm a vantagem de me acertar primeiro, velho. Que loucura, velho. Não dá pra dividir porrada com nenhum bicho. Nossa, veio todo mundo junto. Como é que eu lido com isso? Não. Olha lá, tá vendo? O cara é impossível, o cara do machado, velho. Ele tá juntinho com o outro, cara. Não dá. Não dá pra lidar com vocês. Filha da puta. Você também, vai aonde? Ah, não dá pra defender isso. Como é que eu ia saber também? Porra. Mas Sekiro é um estilo novo mesmo, não é um Souls-like. Ele tem muito de Souls-like, né? Não é um Souls-like. Não dá pra acertar. Tarja do saqueador, arnês do saqueador. Isso daí é armadura? É, mas eu não posso equipar. É que eu acho que as pessoas distorcem muito o que é um Souls-like, sabe? Acho que só porque é difícil é Souls-like, só porque a From Software fez é Souls-like, sabe? É mais ou menos assim. Peguei meio que o set inteiro deles, né? Não posso equipar por quê? Armadura pesada. Entendi. Eu não tenho perk pra armadura pesada. Agora eu vi minha vida diminuída ali. Muito bem, então. Parece que este é o fim da linha pra você, minha amiga. Se eu me lembro bem, o obelisco é a porta para o castelo. É, eu não posso interagir com ele ainda, então tem que vazar e descer ali mesmo. Trancado. É, a estamina eu acho que é uma das maiores características, né? A administração de estamina é uma das características mais importantes do Souls-like, na minha opinião.
Se não há mais, né? Agora que eu vi, tem nada pra botar? Pra onde tá esvaziando o uso da tocha? Eu achava que tava indo pra cima. Cara, nem desce aqui. Ah, desce. Nossa, olha o tamanho do bicho que tem ali. Voltar a pegar agora. Passa por tudo com esse cara. Ok, por onde que eu posso ir então? Os caras estão me atacando de lá, velho. Daqui não tem mesmo pra onde ir. Eu posso usar aqueles negócios de retorno lá e não perco minhas coisas? Eles daqui também, né? Ganhar um XP de todos eles de novo. Nada de XP, basicamente. Olha isso, cara. E aí, Leo Lopes, tudo bom? Joguei faz um tempinho essa maravilha. Se quiser umas dicas, de vez em quando, se perder, vai acontecer. Cara, eu aceito toda dica, velho. Eu vou continuar jogando do meu jeito, né? Mas aceito as dicas, sim. Caraca, deu boa, Breno. Deu boa. Com o ferreiro eu consigo comprar a arma? Ferreiro, e aí? Preciso de serviço de um ferreiro? Não, te chamei aqui porque... aumento de 6 para 10. Deu dano de corte. Então... O Renaro acabou de ajudar o canal com R$49,64. Completem a meta, completem imediatamente. Muito obrigado, Renaro. Obrigado, brabíssimo. Brabíssimo. Tamo junto, mano.
Mas eu não acabei de comprar a mesma arma que eu tava usando. Ah, mano, eu não acredito. Eu achei que ela tava melhorando o meu negócio de 6 pra 10. Mas não, ele tá... Era a mesma arma. Gastei 500, velho. Juntando dinheiro pra comprar um negócio de iluminar o cenário lá, gastei comprando a arma que eu já tinha. Muito bom. Parabéns pra mim. Olha. Vou te contar. Opa. Ainda bem que o upgrade vale a pena, né? Bastante. Pera, ele fez o upgrade, né? É, esse aqui tá um. Ah, não. Não é o mesmo upgrade que eu tava pensando que era, velho. Porra, é confuso. Tô confuso a HUD do jogo, velho. Mas tá ok, né? Eu tô com a melhorada, pelo menos. Faltou... Só falta um retângulo. Falta pouco, né? Quase mesmo. Tá quase mesmo. Tá, mas então... Aqui não tem o que fazer, né? Eu tinha olhado e... Não tem pra onde ir. O único lugar que restou foi lá onde aquele cavaleiro me deu uma surra quase, né? Pra esse lado aqui. Vou comprar mais tocha com essa mina aqui. Heart. Tô no início do jogo, velho. No início, no início, no início. Tem como defender no ar? Tem, né? Só que de larga a tocha. Eu não tenho em mente build não, cara. Eu tô usando a build de força. É não porque, nossa, eu planejei usar. É porque... De força, de destreza. Que eu escolhi uma classe, ela começou com isso e é isso aí. Eita, porra. Brabo vai arredondar para 1300. Será? Sabedoria aumenta a eficácia de preces. Bem como eu não tenho prece nenhuma, nem sei com quem ficam ainda, então não vou investir nisso. Mais uma poção de vida? Ótimo, gostei. Vamos aí. Parede secreta na madeira que quebra descendo ela. Lá onde tem aquele bichão com as tesoura lá, sei lá o quê. Ou é ali por onde eu passei? Aqui é só morte, né? Cai pra tentar bater no bicho, velho. Primeiro que tem um morcego. Não, mas por lá eu passei. Então é lá que eu tava indo agora. Era aqui que eu tava vindo.
Tem um cavaleiro ali que eu demorei só meia hora pra matar ele. Eu tô até atraído. Mas o cavaleiro não dá respawn. Então, esse cavaleiro é inimigo especial? É pra cá mesmo que eu tenho que vir? Que o cavaleiro, cara... É sério, eu dei uns 15 parry nele pra ele morrer, velho. Esse ataque não dá, é verdade. Dentro da caverna, depois do morcego, madeira quebra aí na escadaria de pedras. Uma delas tem uma parede. Eita, uma parede falsa. Lá pra ver. Por aqui, esse caminho. Tem até uma garrafinha na frente. Pedra do Destino. Aumenta a probabilidade de encontrar itens. Adoro! Obrigado. Léo é manjador do jogo então, Léo? Delay tá o normal. O normal não, o baixo. Uns 15 segundos. É pra ser, pelo menos. Pera aí. Me digam quando vocês vão ouvir a palma. É, tá uns 20 segundos. 20 segundos, mais ou menos. Curiosidade. Que criatura persiste diante de desespero tão sufocante? Os outros já começaram a se ajoelhar. Ela vai se juntar a eles? Mas que criatura corajosa e tola. Então ela vai sofrer. Ela vai sangrar e vai sucumbir. Um dia, quando ela estiver estraçalhada, tentando respirar, se afogando no próprio sangue e nas próprias lágrimas, esse vai ser o dia que ela vai se ajoelhar. E eu vou consumi-lo. Caraca, sai fora, meu irmão. Tá louco? Deu mó medão. Tomou? Responde sim. Ih, já era. Tentei fugir, hein? Não deu.
Vai dar merda, é? Ali na beira tem coisa que eu pensei que aqui era o caminho extra. Nossa senhora, que massa, hein, Léo? Fazer o quê, né? Vivendo e aprendendo. E aí, ferrado? Acho que não posso te ajudar. Mas eu posso comprar coisas de você? Você não pode me ajudar? Suspeito. Usar o coisa aqui, dá. Ventado ferreiro. Tem roupa de ferreiro pra usar. Charlie Murder. Nunca ouvi falar, Paulo. É o que o jogo? Cara, vou começar a comprar as coisas pra cá, ó. Porque sim, tá ligado? Sei lá. Destreza, vamos aumentar aqui porque tô usando destreza. Tem como resetar a build se eu quiser? Pá, mudei de ideia. Até o jogo que não tem fala conversa comigo, velho. Vai tomar no cu. Ai, ai. Mas eu não, eu tô com build de destreza, né? Não faz sentido eu usar coisa de ferreiro pra dar força. Esse aqui é outro mapa, não é? Vou lá pra cima primeiro pra ver. Sacanagem não saber o negócio do espantalho, né? Esqueci da armadilha. Eu vou resetar os pontos de habilidades, mas o item é meio raro. Não, mas tudo bem. Eu vou jogando assim. É só pra caso em algum momento eu me arrependa da minha build, não esteja gostando e tal, dá pra eu mudar então mais pra frente. Não, ainda não desbloqueei. Não posso usar Great Sword, não. Eu tô com build de destreza, mano. Tô usando a daga, tá ligado? Great Sword não é ponto de força, Great Sword não é útil pra mim. Eu sei que é atípico me ver jogando assim. Mas é o que tá acontecendo. Era pra usar uma cura, tá aqui uma bomba fora, velho. Eu não acredito, cara. Mas não precisa responder sim, X-Draco. Só tem que encontrar ele, então. Ah, agora que eu vi a cordinha. O Darlanzama acabou de ajudar o canal com R$30,36. Redondo que nem a cabeça do meu. Epa, o teu pai. Obrigado, Darlanzama. Tamo junto. Obrigadão, mano. Ai, caralho, de novo, velho. Ui, quase que eu fui na... Olha lá, cura. Deixa eu tentar dar um parry. Não toma. Não toma repose. Ah, malandro. Olha lá. Malandro que só. Tem um pay, o bicho, hein? Costela do espectro das lâminas. Ô, louco. Pega a costela do bicho.
Fazer um churrascão. Jogo é difícil mesmo, Carlos. Aí tem que pegar os esquemas da jogabilidade dele também, né, cara? Antes disso não tem como. Isso aí judia, velho. Vou ver uma coisa aqui. Batata, sai fora, eu vou pôr a cura. Essa cura que é a consumível, né? Agora 3 anos pra matar esse cara. Bater nele enquanto ele levanta, né, melhor. Agora não dá. Anel da Fé. Aumenta a defesa contra dano arcano. Não custa equipar, né? Tem um slot vazio. Estou jogando como paladino e ele não dá esse combo todo. A gente libera esse na árvore de habilidade. Não, Carlos, na verdade eu descobri que apertando X, Y e Y de volta ele faz isso. É tipo só um combo, uma habilidade passiva que tem e não falou em lugar nenhum. Só aprendi fazendo. Clérigo de pedra, asa de morcego, não sei o que. Baixo é mortal. Obrigado. Página abençoada. Porra, essa. E aqui? Não dá pra ir? Então tem que ir pra baixo mesmo, né? Não tem outro. Eu sei que tem aquele boss que é uma mulher, né? É aqui embaixo. Queen of Smiles. Eu matei ela com a Great Sword. Dá pra dar parry nos ataques dela, normal? E não deu boa. Caralho. Usei 2. Não vai dar boa, né? Nem vou usar mais a cura. Ai, caralho. Nossa, a sensação de impacto que os golpes dão. É, isso é uma coisa que eu valorizo muito nos jogos e que me desanimam quando não rola, Tassilo. É um fator que eu uso bastante como avaliação de qualidade no jogo.
Parece bobeira, né? Eu já comecei mal já apanhando do negócio, da armadilha, velho. Como que é fácil de rushar também, né? Se eu não for burro e tomar as armadilhas na cara desse jeito, tá tudo certo. Massa nela não tem a mandíbula, é um design bem macabrão, velho. Não dá pra passar dela. Esquiva. É assim, velho. Ui. Ui! Ah, eu só tenho que chegar até o mesmo ponto do HP dela pra recuperar minhas coisas? Legal! Muito útil contra ela. As espadas que circulam ela me dão dano. Aí lascou, né? Nossa, mas essas curas aqui, esse cristal de vermelhão não serve pra nada, velho. Essa é a única cura que eu tenho, né? Fora... Veio na bota, velho. Que desgraçada. É, eu percebi que tacar a bomba é bem útil. Ela toma stagger, né? Mas a bomba é consumível. Eu perco, né? Ok. Vamos lá. Fazer direito. Lembrar da armadilha aqui. É, ó. Fiquei com 4 bombas só. Nossa, que filha da puta, me buscou em cima, velho. Vamos lá.
Não, não preciso chegar no mesmo tanto que eu cheguei da outra vez, ó. Não foi tão longe. Legal que é igualzinho a Batalha Souls, velho. Eu tenho que decorar o moveset, tá ligado? Não tem mais bomba. Agora acabou. Mais pro meio aqui, mulher, porque aí no finalzinho do cenário você fica meio invisível pra mim. Ela diz que aí não. Ai, caramba, pegou. Agora eu mato. Dá a baiana à vontade. Acho que não tinha estamina, não vi. Com estilo, sem dividir hit agora. Página abençoada da dano sagrado. Embuia a espada, isso? Orelha da rainha dos sorrisos. É, não pego alma, eu pego partes dos bosses. Ok. Mas tava de boa, depois que eu decorei o moveset dela, como fugir, ficou sus. Dei até umas descuidadas e não me fudi. Peguei o set de cozinheiro, olha lá. Pérola negra. Então me disse que isso aqui vai fazer eu voltar para aquele santuário que eu tava lá. Exatamente, né? Continuo descendo ou vou para a direita ali? Mendigam. O sal serve para mais alguma coisa fora upar meus level? Eu tô gastando tudo que eu tenho para upar nível. Vamos melhorar o resto da... Ah, o negócio das armas aqui alta é só no máximo agora eu melhorar isso, né? Vamos lá. Força. É isso. A quality build agora. Sal serve só pra isso mesmo. Tá, só pra upar então. Beleza. Tem um saco de sal pra usar. Trouxa de sal. Vários sal. Um trouxa de sal. Aí, seus trouxa. Armadura pesada pra cá. Vou pegar o do escudo depois da armadura. Né? É pra botar na comida. Eu peguei o set de cozinheiro, né? Boa sorte quando chegar na floresta. Então é melhor eu... não entendi, é pra eu vir... A floresta eu já vi, cara. Eu lembro que tem um monte de galho, de árvore, não sei o quê. Plataforma fodida. Mas aqui tem caminho pra baixo aqui também. Eu não sei pra onde eu sigo.
cá parece ser bem mais treta. Opa! Opa, oi viajante, prazer. Meu nome é Samamba. Estou escondido aqui há algum tempo. Vi alguma bugiganga por aqui? Por aí? Perdi uma bolsinha de terra. Não. Perdi um saco de terra. Errante de guerra. Construção. Floresta também. Caminha para a direita do santuário. Não é pra cá. Pra cá é o quê? Gadanha. Pouso de sal, gadanha. Ah, eu lá morri lá. Meu Deus do dano que eu tiver. Que isso? Lamentável isso. Dá pra dar parry nele? Enxergar. Tô vazado aqui. Deixa esse bicho quieto aí. Atrás do cara parece ser a floresta que foi mencionada, né? Vem pra cá então. Kureimoa. Essa é a espada pesada? Por ela, aqui. Pelo jeito, todas têm combo assim, ó. Apertei X, Y e ele fez aquilo. Mas não continua, só dois hits. Vou testar. É, segura aí, meu irmão. Você é bom mesmo? Segura. Vamos dar parry com a espada, então. Nossa, dá muito mais dano, cara. Eu acho que era 15 de dano que eu tava dando com a daga. Peguei um anel. Condutor de metal. Trava o vigor máximo em um terço do vigor máximo. Caraca, mas por que eu valho isso? O Hélio desumilde ou ele só tá trabalhando pra viver? Essa é a questão ética. Vamos com calma aí. Onde eu tô? Já passei por aqui? Já, né? Já. A memória aí é muito boa, parece mesmo. Que explodiu, né, cara? Tô surrando todo mundo. Tesouro, aproximação. Nossa. Vou dizer que tem tesouro perto. Tipo aqui. Calças, carmesim, luvas, carmesim. Opa. Roupas, carmesim. Mm-hmm.
Fashion, né? Vamos pro fashion. Ó, descendo. Ah, caralho, vai se fuder, meu irmão. É, o foda é isso, né? Veneno demora pra sair? Não tanto. Deixa aí. Deixa o caminho pro cara. Alguém me disse que eu devo continuar por cima, na verdade, né? Amuleto musguento. Não é aqui? Não, aqui. Aumenta a velocidade do ataque. Espero que dá pra ver a diferença. Isso sim que é upgrade. Cara, eu sinto que eu tô usando a arma errada. Ela é forte, tal. Mas a velocidade do meu ataque não tá me ajudando. Eu lembro que tem um boss por aqui que eu enfrentei que usava veneno, se não me engano. Necromante, alguma coisa assim. Cima, escada. Quê? Ah. Caraca, as mensagens são... Cara, não dá pra voltar, véi? Oh, no. Botou o amuleto na adaga. Ah, tá. Na adaga eu coloquei o amuleto, entendi. Então foi totalmente psicológico eu ter achado que aumentou a velocidade do meu ataque, né? Vem aí, dá um tempo. Galera, não esquece de dar o like aí. Quem quiser fazer donates aí, faltam 200 então só pra completar a meta. E ela tem que ser completa hoje, quer dizer... Hoje é o último dia dela, né? Amanhã ela é resetada. Então, se vocês quiserem ajudar a completar essa meta, tem que ser ainda hoje. Que susto. Será que dá pra eu fazer upgrade, não? Lakaimori? Climori? Não é um Climori. Sal. Não falta mais. Não sei exatamente o que eu preciso. Eu posso fazer mais um nível dela. Vale a pena? Fazer, foda-se. Você tá falando que ela é boa, então que vale a pena. Vou pôr o amuleto nela daí. É, dá pra usar nas duas? Gostei. Mas eu não posso usar um escudo, né? Com ela. Posso? Posso. Eu perco algo em estar usando o escudo junto? Ai. Armadilha. É mínimo, hein? Fiquei Fat Roa. Vou pôr o
escudo leve. Boa. Não dá pra dizer que não é Souls, né? Enquanto eu vou usar a adaga aqui, pra ver esses bichos aí, é bem mais fácil. Mas ele também, né? Mas... Engraçado, velho. Só fui subindo. É complicado a gente estar acostumado a usar o L1 para defender, velho. Eu fico trocando de arma sem querer. Nossa! Que espadão, amigo. Você gostou do tamanho do meu espadão? Dá menos dano depois. Entendi. Por eu estar usando escudo junto. Porque ele, de fato... passa a segurar a arma em uma mão só, né? Não em duas, como tava antes. Acho que eu vou tirar dali. Se eu precisar defender, eu uso a adaga. Nossa senhora, depois do ataque. Totalmente do meu lado. Perfeito. Eu não sei dizer até onde eu joguei o jogo, velho. Tava tentando lembrar agora. Fui para a direita para tesouro. Mas ir pra cima. Pra cima tem boss, né? Confiei. Pra... é aquele tesouro ali mesmo, né? Oh, tem um baú. Copite de couro. Aqui é um negócio de veneno, né? Um laboratório. Opa, tem um santuário. Eu tô jurando minha fé pra todo mundo. Quer minha fé? Tô dando. Não subi ainda? Wallace, se eu gostar de verdade desse jogo aqui, não vejo por que não jogar a continuação, saca? Mas aí eu vou ter que jogar esse aqui pra saber. Esse aqui é meu. Coisa de força. Esse coisa de força aqui. Resistência. O bagulho de resistência é um cavalo, sim. Agora eu posso subir, né? Valeu pelo aviso. Ops. Com um arrotão, velho. Sério?
Bom, minha Great Sword agora é a arma pra matar bicho singular, né? A daga é se eu precisar de velocidade mesmo. Ah, isso aqui indica que tem um boss. Antes do primeiro boss tinha, que eu reparei. Mad Alchemist. Deixa eu vazar, curar. Nossa, não deu nem tempo, velho. Não sabia o que, ia fazer aquela merda ali. Ok. Orelha de monstruosidade entumecida. A cura desse pacto é bem ruim. Eu percebi que ela é lenta. Então é isso, é uma consequência de eu estar nesse santuário ali. Ou eu posso sentar no santuário sem entrar no pacto. Rapaz, é difícil. É difícil. É mais difícil fugir dos ataques por estar usando a Claymore. Vou tentar não ficar usando o bagulho nele, o combo. Porque nesse bicho aqui, ó, ele toma stagger. O boss não. Você pode usar um santuário de pacto diferente sem jurar lealdade a ele, mas os itens serão os dele até sentar em outro. E um que não é o seu não pode chamar NPC. Tá, mas então a cura continua sendo do pacto ruim, mesmo sem eu jurar lealdade. Não, sai, sai. Sai, porra, mano. Não esquiva, cara. A HUD é tão pequenininha, né? É, isso faz com que a minha barra de estamina fique longe o suficiente pra eu não conseguir ficar cuidando dela. Que o boneco fica bem no meio da tela, que é pequeno, né? Entendi, então a cura nem muda. Ok. Maxilar, o Joe. Colocamos os itens do bicho tudo. Meu Deus, que merda eu fiz. Fiquei olhando pro chat.
Ah, entendi agora. Onde ele derruba as poções, fica saindo essas coisas aí. Não tem o que fazer, velho. Quando ele lança um negócio de raio e o primeiro pega, o resto pega também. Morreu, safado. Sai fora. Os ataques dele ainda. Orelha do alquimista maluco. Eu ganhei a orelha de todos eles, então. Vamos pegar. Descuidado. Este coisa raro bom. Pérola negra. Chave musguenta. Isso deve ser pra eu continuar ali, né? Achei fácil. Foi easy. Primeiro também, né? Três fogos significa que eu matei três bosses. Fogo significa que serão nove. Não tem certo? Merda, eu fiz. Era pra usar a trouxa de salto. Trouxa sou eu, no caso. Porra, sério? Ah. Tava apertando o botão, não tinha ido. Belezura, então agora. Armadura pesada, coisa 2. Não. Isso aqui é uma poção a mais, né? Então acho que é ali mesmo. Altas força extra. Olha lá. Nossa. Eita porra, caralho. Nossa, é muito coisa, velho. Quero um vendedor, não tem? Aumenta o ganho de sala região de santuário. Aumenta a potência das magias. Concede bônus de proteção. Aumenta a quantidade, não sei o que. Aumenta a potência das preces na região. Tá bom. Oi, cara. Olá! Adoro ingredientes químicos, cinzas, presas, chifres, orelhas, vida velha pela nova. Vamos pedir. Tá bom. Os itens que os bosses dropam é pra você transmutar alguma arma com esse item. É tipo trocar a alma do boss pela arma dele no Dark Souls. Dá pra fazer cada arma cabulosa. É isso aqui então. Mas daí eu uso. Eu pego a minha arma e transmuto em outra. Mas eu preciso desse tal de ídolo âmbar. Nossa, mas é uma forte, cara. Vale. Dos sorrisos. É isso, eu não tenho esse ídolo âmbar ainda. Então eu não posso fazer nada. Esse aqui eu posso, ó. Mas a adaga diminui a escala. Aquela que dá pra fazer, ó. Diminui a escala com destreza.
Entendi. Eu transformo a minha na arma de boss. É isso. Dark Souls 1 usava isso. Usei a chave que eu peguei agora. Do nada o alien, velho. Do nada. Sunken Keep. Neo do cristal catalisador. Reduz pela metade os efeitos do uso do foco sobre a fadiga. Bem-vindo até seu fim. Melhor eu não vim aqui, né? Pelo tipo do negócio, é melhor eu nem vir. Deixa eu ver o que mais tem lá. Ok. Sino do retorno. Martelo de guerra. Dá pra descer ali. Que me faz acreditar que eu vou parar lá no elevador de volta. Vamos subir. Ah, tem um boss aqui. Onde é que eu tô me enfiando, velho? O cara da thumbnail, pelo menos deu certo chegar nele antes da live acabar, ó. Tá arrastando o bagulho no chão e tá pegando em mim, isso, velho. Que isso? O cara matou de primeira. Matou de primeira. De primeira. Chave verde e o quê? Cara, eu lembro que... É, ó, onde tem o elevador lá. Eu lembro que eu vim aqui. Da primeira vez que eu joguei. Quer dizer, não foi da primeira vez, foi, sei lá, a última vez que eu tentei. Watching Woods. Eu voltei lá, né? E agora o que eu faço? Vamos cair aqui, né? Ué? Não pegou o bicho por quê?
Tá, aqui só volta pra um lugar que eu já fui já. Tá bom. Não tem como voltar pra cima? Parece que não. Ô, Dudu, eu nunca zerei, cara. Eu joguei, cara, não fui muito mais longe do que a gente tá indo hoje, velho. Provavelmente tudo a partir da próxima live vai ser novo pra mim. Cara, dá pra cair aqui, velho? Eu tô com medo de perder as coisas que eu tinha, velho. Eu salto tudo do boss lá, né? O barulhinho de soco é muito bom, velho. Pronto, voltei, né? Se eu usar um negócio daqueles de retorno lá, melhor, né? Simboliza o chamado dos deuses. Um toque para retornar ao santuário, o tempo mais recente que você visitou. Beleza, não devo perder minhas coisas usando isso, né? Símbolo da Terra. Rapaz, tô bolado com esses negócios de baixo aqui que não pude usar ainda, né? Estas pistolas, bababá. Vou pra onde agora nesse caminho? Nessa longa estrada da vida. Espadachim classe 3. Mais uma coisa eu posso comprar, então é isso aí. Teoricamente não tem muito pra onde eu ir, né? O Otacelio acabou de ajudar o canal com 200 reais. Vou indo nessa. Tem trampo amanhã cedo. Buenas noites aí, BJS. Não, fica aí. Pega uma cadeira, senta na minha cama. Obrigado, Otacelio. Caralho, completou a meta, amigo. Que bonito. Que bonito. Eita, bravo. Obrigado, Otacelio. Nossa, que felicidade, velho. Caralho, eu apertei o touchpad do play e ele atacou, velho. Otacílio mito. Praise the Otacílio. Vou mandar no chat aí agora. Obrigado, mano. Obrigado mesmo, de coração, porra. Bravo demais, velho. Bravo demais. Obrigado mesmo, Otacílio. Tá lá. Nossa. De novo, meus 40 do segundo tempo, né? Faltando 25 minutos pra acabar a live. Nossa, o bicho me pegou no ar, velho. Otacílio mito. Fez de Otacílio. Enquanto a meta estava inicialmente hoje mesmo, 750, exatamente metade dela. Fizeram 50% da meta num dia. No dia limite, né, cara? Vocês gostam de me ver ansioso mesmo. Nossa, fodido. Vocês gostam de me ver ansioso. No dia limite da meta, os caras vão lá e batem. Nossa, muito, muito brabos. Tá louco. Até aquela desconcentrada no jogo, né? Sempre em equipe.
É fora, velho? Você não tá o quê? Festa? Ah, enquanto eles estão descendo da parede e aparecendo, eu não posso bater. Ah, tá. Eu continuo descendo ou eu vou pra direita? Subindo. Presa da floresta. Depois eu desço. Me parece que eu tô voltando pra níveis inferiores aqui. Quer dizer, níveis inferiores. De nível inferior. Meus parabéns pra mim. Não era ali então? Vou voltar a pegar as coisas só. Eu tinha bastante sal. Comprou quanto de ouro? Ah, ele cobra a porcentagem do que eu tenho, velho. É isso mesmo. Acredito, filho da puta cobra porcentagem, velho. Porcentagem é sacanagem. Eu não tenho onde gastar o dinheiro, porque eu não tenho um negócio de comerciante pra chamar um comerciante. Vou voltar lá buscar minhas coisas, né? Falaram que eu passei de santuário, mas eu não vi lugar pra ir, velho. Santuário ali embaixo à direita. Tá, peraí, deixa eu... Eu vou recuperar minhas coisas e eu volto. É, eu não tinha dinheiro pra comprar a coisa pra iluminar, mas agora eu tô longe de onde... Aqui, ó. Isso, né? Ué. É isso? Selecionar ícone. Entendi. Não é pra usar isso aqui, o candelabro da Trindade? RB, não usa. Eu não entendi, cara. O que é pra eu fazer? Vou selecionar outra coisa? A batata? Ah, porque eu tô em outro pacto, é isso? É isso, então? Ah, tá, entendi. Pois é, mano. Tem gente falando aí mais cedo que o 2 é ruim, Alexandre. Mas falaram que o jogo virou um Monster Hunter e isso eu simplesmente não entendi o que isso significa, saca? Como assim, no Monster Hunter? Não faz sentido. Ferreiro, clérigo, guia, mercenário, líder. Só ferreiro que eu posso fazer aqui. Eu queria pôr o mercante, cara. Não faz sentido eu querer comprar outra coisa dele, né? Aqui, né? Uma armadura leve, vou comprar. Putz.
Sinceramente, recomendo voltar pra Trindade. É o melhor pacto do jogo todo. Gosto dos itens dele. Mas é que, cara, pra eu voltar, eu vou ter que caminhar até literalmente o início do jogo, não é? Tipo, parece um puta de um trabalho pra eu voltar pra aquele pacto agora. Léo, mas eu posso pôr em qualquer lugar. Tem que ser no... Quer dizer, tem que ser no santuário, claro. Mas tipo, como é que funciona esse líder? Fazer as missões dele. Que tipo de missão ele pede? Eita porra! Caralho, me pegaram numa roda de laço aqui, velho. Ah, não. Um me largou no braço do outro, velho. Pois é, mas o único santuário da Trindade é no, literalmente no começo do jogo, Léo. O único que eu vi, entendeu? E eu nem sei caminhar até o início lá, o início do início do início. Tem a pedra do viajante, se não me engano. Consegue comprar viagem rápida. Eu não tenho essa pedra aí. Se ela existe, eu não tenho ainda. Nossa, ó. No ar, velho. Depois de apanhar de um deles ainda. Foi onde eu matei o boss de novo. Todos os caminhos levam a esse boss. É pra 10% da tua grana. Pois é, né? Olha esse inimigo ali, velho. Ele tá defendendo. É. Pera aí. Sacanagem, velho. O zoiudo aí é sacanagem. Arma abençoada. Tipo, não parecia uma arma. O que era aquilo? O que era aquilo que eu peguei? Tô indo pra mais longe, cara. Um lugar novo. Eu vou voltar no santuário. E vou subir. Calma, Vinícius. Não preciso do caps lock, velho. Então, seria a perfeição eu ter o viajante em todos os santuários de cada tipo, pelo menos, né? Imbuimento. Então eu posso deixar essa minha arma abençoada no ferreiro, é isso? E vale a pena? Caiu.
Cara, eu vi ali. Não dá pra pular de lá de cima ali. Não sei como subir ali. Ah, deve ter a ver com o obelisco, né? Tem outro boss ali em cima. Líder de pedra. Tenho dois líder. Não, ó, aqui tá bem mais aceso, né? O False Jester. Talvez signifique a dificuldade? Não sei. É, tô apanhando que nem uma cadela, né? Ah, caralho, que alcançou. Mais um ataque. Mais um boss defeated aí, ó. Que isso? Eliminador de bosses. Agora eu tenho dois caminhos pra cá pra ir, mais um pra direita, né? É imbuimento consumível, então eu só posso usar uma vez. Só posso imbuir uma arma com ele e acabou. Onde? Ah, tá lá perto do cara do saco de terra? Não. Essa ideia de lugar é esse. Uma velinha. É lugar novo. Saudações, veio bater papo. Daqui de onde eu estou, você parece um trapo. Futuro, presente, passado e a esposa de um afogado. Ah, era pra rimar o afogado. De onde eu venho, ódio é estima. Água é fogo, e baixo é cima. Copo, prato, tigela e a alma de uma viúva matusquela. Valeu pelo item aí, otário. Sério? Não tenha medo, estenda a mão. A marca tem poder de montão. Quente, fervendo, escaldo. O único diálogo que eu não quis ler... Ele me fez uma pergunta. Olha, marca da vertigem. Que isso me deu? Que é isso? Procure as pedras ocas até as encontrar. E depois você sabe, só precisa se concentrar. Pardal, rolinha, pomba e calma sob a sombra. Vamos interagir com essas merda. Ô louco, meu! Que legal! É tomar no cu, agora pronto. Meu cérebro fritou. Acabou. Acabou o cérebro. Tem mapa alguma coisa? Não tem mapa, né? Vocês conhecem o mapa? Eu volto pra esquerda, eu vou parar em algum lugar. Tipo, fechar o... Massa, né, o Dano Bunaga? Foda, bicho. Foda, foda. E vocês viram como ela é bonita quando tá completa? Ó, coloridinha. Brilhando, ó. É, então, Felipe, tipo isso. Eu vou pra lá ou eu volto? Galera que entende do jogo, por favor, me ajuda aí. Olha lá. O Vinícius Pink passou. Acabou de ajudar o canal com 5 reais. 5 pila pro latão de Shin. Shin, skin.
Tá tanto skin. Obrigado, amigo. Obrigado, Vinícius. Tamo junto. Como é que eu faço pra voltar? Não volto? Eu tenho que fazer essa dungeon toda de ponta cabeça? Esquerda volta pro começo. Então, é lá mesmo que eu quero ir. Direito tem item. Esquerda primeiro, libera atalho. Tá, beleza, obrigado. Era exatamente isso que eu queria saber. Agora é assim a caverninha que vai pro caminho, né? Não era uma mina. Achava que era uma mina, velho. É o que ele diz, né? Acontece. Posso comprar várias? Isso aqui é usado pra aprimorar a arma. Nível baixo, né? Não lembro onde eu tô. Eu tô indo. Agora eu sei onde eu tô. Sumiu. Tinha três aqui. Me deu um tapão na cara, velho. Que era um negócio pra iluminar lá. Isso aqui, né? Nossa, é um anel, velho. Vou comprar isso aqui também. Gastar essa grana, né, velho? Alguém vem e pega aqui minha grana. Né? Posso comprar XP. Saco de sal nem dá tanto assim. Não vale a pena. Tô na Trindade de volta agora, né? Só curtir a vida, doidado. Força aí. Não tenho arma de nível tão alto assim, não tem pra que eu ficar upando isso, né? Não posso comprar isso aqui? Ah, eu tenho que comprar essas antes, né? Mas, tipo, não tem como eu jurar a coisa que... Ah, eu tenho que... Não. Agora eu tô na Trindade, né? Mas eu não posso fazer oferendas aqui, por quê? No Crash eu tava fritando meu cérebro mesmo, velho. Pensa no joguinho que judiou do meu intelecto. Coitado de mim. Pô, pior que tinha um obelisco em algum lugar aqui, né? Vou procurar ele. Nada a ver com isso. Será que tem a ver com isso aqui? Tem aqui, ó. Eu tenho que equipar aquele coisa agora, né? Esse aqui é o que mesmo? Tô no arcano. Não.
Meu Deus do céu, onde é que tá, velho? Ah, aqui, mano. Um coiso. Roupas de ônix. Posso usar elas? Não posso. Classe 2, armadura pesada. Eu tenho a classe 1 só, né? Eu acho que tem outra coisa. Pois é, né, Felipe? Não sei. Não sei se voltou mesmo, na verdade. Tipo, eu imagino que sim, porque eu tô usando a cura da Trindade, né? Cara, eu juro que tinha outra coisa, velho. Mas não sei onde ficava. Faço a menor ideia de onde ficava. Vou seguir com a minha vida. Mas não tinha opção de jurar lá, velho. Não tinha opção, Lolops. Cara, eu já nem sei voltar pra onde eu tava. Não sei mais qual foi o caminho que eu fiz. Não foi por aqui, né? Foi por aqui, ó. Não, nada a ver. Aqui é o outro caminho. Meu Deus, cara. Aqui é só a parte de baixo da ponte. Só dei a volta. Vou pedir perdão pra mulherzinha lá por ter saído do Paco. Não faço ideia. Moezinha. Through here. Mesmo lugar. É, cara, não sei mais de onde eu vim. Ah, daqui. Agora achei. É, eu já não tô... Verdade, aquela hora eu tava com a cura do coisa, eu não tô mais agora. Ah, velho, eu não sei, velho. Depois eu caço esse NPC então, gente. Não vou dar a volta pra lá. Porque já meio que já acabou o horário da live, né? Já deu. Ficar voltando, a gente não faz mais nada. Quase que eu morro nisso. Esfera de cristal.
complicado não, não conseguir enxergar o cenário, velho. Pus de ametista. Torpete de ametista. Olha lá, eu não sabia nem se era inimigo. Tá. Peraí. Pronto. Não é festa não, meu irmão. Já morreu, não só. Ah, eu não tô com o negócio de iluminar. O negócio de iluminar é com a outra arma. Ele é um amuleto. Eu tenho que equipar a adaga pra tá com ele. Red House. Red House Gates. Olha lá, tá com a... Ah, mas nossa, que iluminação, né? Vale a pena, velho. Quase fiquei cego de tão claro que ficou o lugar. Vai custar sal pedir perdão, é isso? É caro? Iluminar a bunda da personagem. Pois é, só isso. Acho que eu vi uma passagem pra esquerda aqui, né? Não. Impressão minha. Sem sair. Preciso farmar. Vixe, então é bastante, cara. Eu dei a volta, ó. Uma volta grande até um local onde eu preciso do obelisco. Passou na frente do outro negócio ali. Agora. Aqui? Lá em cima? A porta tá fechada. O que eu faço com isso, velho? Vou ficar então. Castle of Storms. E é aqui que eu vou deixar o jogo pra continuar. Eita. Nem mesmo, fiquei com medo. Fiquei na esperança de ser, na verdade, um NPC. Cara, é aqui. Eu vou só dar kit game, que ele volta aqui, né? Ou não? Stormveil Castle. É. Vou matar esse cara aqui, sentir a pele. Mais um, meu Deus, olha o familiar do Castlevania. Segue até a eternidade, velho. Rajada elétrica. Nossa, eu dei um ataque no cara, ele... Foi um contra-ataque, né? Ah, o botão aqui, ó.
Legal. Vai na direção da plataforma, estando de cabeça para baixo. Quando for passar pela pedra, que volta ao normal. Exagero, velho. O bicho dá mil e pouco de sal, mano. Ficar rico. Vai na direção à plataforma, estando de cabeça para baixo. Quando passar pela pedra, volta ao normal. Na direção que tu tá indo. Não entendi nada, velho. Bom, eu vou deixar aqui. A gente continua amanhã, certo? Sair do fogo. Galera, um abraço pra vocês. Boa noite pra todo mundo. Muito, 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 muito obrigado pelos donates, por terem completado a meta mais uma vez, mais um mês. Agradeço demais, de coração, certo? Um abraço pra vocês. Tamo junto. E nós. Um beijão e até amanhã, tá bom? Tchauzinho.